A ideia da banda foi o seguinte: eu sempre gostei muito de rock and roll. Muito, muito mesmo, sabe? Graças a Deus. Desde pequenininho. E a minha ideia era usar o rock and roll pra pregar o evangelho, entendeu? Mas o evangelho verdadeiro, porque eu via que existia um monte de banda e ainda tem um monte de banda. Não falando mal de nenhuma banda aí, rock cristão, tá bom? Mas eu queria imprimir uma certa identidade nesse mundo gospel aí. Eu via que eu tinha algumas letras guardadas e precisava colocar essas letras pra fora, cara. E aí surgiu a ideia da banda Alta Voz. Então a gente se conheceu, trabalhava num colégio. Aí o Nicolas era um dos estudantes desse colégio. Abre parênteses, ele era um estudante muito bagunceiro, diga-se de passagem. Diga-se tem que frisar isso, né, cara? Porque ele era um moleque muito rebelde, viu? Ele achava que era o diretor do colégio. E ele falava que mandava em tudo, mano. Aí eu cheguei lá e coloquei a ordem no barraco. Mas enfim, aí eu conheci o Nicolas, ele falou pra mim que tinha esse projeto. Eu falei assim, meu, eu também tenho um sonho de tocar rock and roll, porque a minha esposa Raíssa, ela sempre foi do Black, então eu só conheço o Black, cara. Aí Deus colocou o Nicolas no meu caminho e, consequentemente, eu conheci uma pessoa que essa pessoa conhecia o Bruno. E foi uma peça fundamental na banda, né, Nicolas? Aí surgiu a Alta Voz, né, cara? Aí surgiu a Alta Voz, cara. Eu lembro que eu cheguei no Caleb e falei assim, Cacá, eu tenho umas músicas lá, tal, o que você acha de a gente montar uma banda, tá? Eu senti que ele não tava meio afim assim também, sabe, de começo. Mas aí a gente conheceu um cara que falou com o Bruno, como é que foi? Chegou o convite pra você? Cara, foi numa bela noite. Brincadeira, mas enfim, recebi um convite pelo WhatsApp, uma mensagem. Eu topei assim logo de primeira, né? A gente já marcou um encontro, tocar junto, se entrosar. E eu acho que daí rolou, a gente fez um som legal junto, né? A partir de então nasceu o Alta Voz. Pelo conceito da banda, né? A minha ideia era pregar o evangelho, mas um evangelho verdadeiro. Fora de heresias, fora de pensamento humano, evangelho bíblico. Aí surgiu o nome Alta Voz. Alta Voz como propagar o evangelho como uma alta voz. Já transmite a ideia também de falar mais alto do que as vozes que já estão aí ecoando, né? Justamente. Porque eu entendo que existem várias vozes assim, mesmo na mesma cena, mas não falando a mesma linguagem, uma linguagem que deve ser falada. Veio para inovar a maneira de se pregar também. E Alta Voz. E Alta Voz. Eu acho que a princípio não era pra ser três integrantes. Não era. Era pra ser uma banda tipo assim, tipo Slipknot. Oito pessoas. Ou 15, assim. Ou 15, 16. Ou uns 10 no vocal. Eu acho que isso aconteceu por conta de alguns fatores que não estavam no nosso controle. Primeiro, porque a gente não conseguia encontrar o baixista. E se fez necessário que o Nicolas fizesse a voz e o baixo. E segundo, porque pra ter uma banda hoje profissional é bastante difícil, porque exige um certo investimento de tempo, de estudo e financeiro também. E são poucas as pessoas que estão dispostas a pagar esse preço. Então a gente entrou num consenso baseado no conceito de que quanto menos pessoas que trabalhem melhor, as coisas funcionam mais adequadamente, né? Mais fácil a gente conversar, de resolver as coisas, em respeito à banda e a gente resolveu dessa forma. A gente acabou de finalizar a gravação do nosso primeiro single, Braço Forte. Agora tá nos últimos retoques aí, master e a mix. Daqui uma semana, duas semanas, a gente já tá lançando em todas as plataformas digitais. Deezer, Spotify, Palco MP3, YouTube, Instagram, Facebook, tudo. Tudo a gente vai estar lançando aí, Braço Forte. E aí, a partir desse nosso trabalho, a gente quer abrir nossa agenda aí pra 2018,
a gente já chegar arrebentando tudo aí, alta voz na casa. E no parque, na pedra, e onde for, é alta voz. Isso aí. A minha, particularmente, como eu vim a Cristo, eu tinha 17 anos, então já me envolvia com música desde novo. Eu comecei ouvindo muito Angra, Dream Theater, Iron Maiden, então basicamente as minhas influências elas são de bandas seculares. De bandas cristãs, de rock, talvez Rosa de Saron, eu acho que basicamente é isso. Então, como eu nasci assim numa família cristã, então o acesso ao metal, o acesso ao rock pra mim não foi tão fácil assim. Mas aí meu irmão meio que deu uma... uma ajudinha. E aí a primeira banda que eu conheci assim, que me influenciou muito nessa cena, foi o Metallica. Metallica mudou meu jeito de ouvir música. E aí eu conheci Pantera, pra mim que... Meu, Pantera, eu sou eternamente, assim, muito fã mesmo, assim. Uma influência muito grande pra mim... É, até na questão de cantar, na questão de tocar, agressividade, Pantera pra mim é muito bom. E Angra também, assim, ouvia muito Angra, muito, muito Angra mesmo. E Cristã, Striper, sensacional. Esqueci do Striper, cara. Striper, Striper é muito, bom. Muito, muito. Ouvia muito Striper. Muito Striper. Inclusive ontem eu tava ouvindo Striper. Oficina G3, não tem como não falar, Oficina G3. E Rosa de Saron também. Rosa de Saron, assim, eu vim conhecer mais tarde, mas Rosa de Saron também foi uma grande influência pra mim. O Caleb é Zeca Pagodinho. É, Zeca Pagodinho, é... Pichote. Pichote, conhece a Cláudia Leite. A minha história é mais ou menos é quase a do Nicolas, eu nasci na igreja também. Então o acesso ao rock foi um pouco mais difícil. Eu oficina comecei... G3 que quebrou essa barreira, né? É, então, foi a oficina, logo de início eu comecei a ouvir a Oficina G3. Aí eu fui... abrindo minha mente para outras influências, que foi que o Dream Theater, aí é uma banda mais atual, que é o Inner Dogs, tem a Resgate do Gospel também, Rosa de Saron, é Guns N' Roses, enfim. Desde os meus 14 anos de idade, hoje com 33 já. E foi basicamente assim, meu irmão se interessou por guitarra e eu era muito novo na época e nem sabia tocar, nem pensava nisso. De repente eu comecei a assistir algumas aulas particulares que ele fazia. Toda vez que ele largava a guitarra eu ia lá, pegava e tocava um pouquinho. Fui aprendendo assistindo as aulas que ele fazia, aulas particulares. Depois ele quis montar uma banda e eu tive que aprender a tocar bateria. Toquei bateria dos 14 até os 17 anos. Aos 17 anos, Jesus me salvou. E na igreja não tinha baixista, tive que aprender a tocar baixo. Depois o tecladista da igreja se mudou, tive que aprender a tocar teclado. Depois eu comecei a compor algumas coisas minhas particulares. Foi quando eu senti a necessidade de aprender a tocar guitarra para poder mostrar para as pessoas a música que eu tava fazendo e tal. E... isso faz pouco tempo, alguns, sei lá, uns 6 anos atrás. Foi quando eu comecei a estudar guitarra pra valer mesmo, de verdade. Mas basicamente eu me envolvo com música desde os meus 14 anos, quer dizer, a vida toda praticamente. Então, comecei na música muito cedo, porque fui criado na igreja. E quando você é criado na igreja, ou frequenta uma igreja, você tem um acesso à música muito fácil. Comecei cantando ali, mas também nunca levei isso a sério. Até que eu vi meus amigos começando a tocar na igreja tal, e eu quis aprender teclado. Aprendi teclado, o baterista acabou saindo da igreja, fiquei no lugar do baterista fazendo um bico lá. Até que conheci o baixo, me apaixonei pelo baixo, porque um amigo meu da escola tocava. Falei, meu, é esse instrumento que eu quero tocar. Até que um dia, assim, o pessoal lá da igreja não tinha ninguém pra cantar, falou, amigo, você pode cantar? Cantei, me apaixonei. E a música surgiu, assim, muito por acaso, assim, sabe? Nunca quis ser profissional da música, nunca quis viver de música. Mas depois que eu conheci a música, me apaixonei e hoje eu não quero mais deixar ela nunca mais. E é isso.
A minha introdução na música foi mais ou menos aos 10 anos de idade, quando eu comecei a me envolver no louvor da igreja. E desde o começo, quando eu comecei a me envolver, eu sempre me interessei bastante pela bateria. Eu vi muito os outros bateristas, eu pedia sempre alguns toques, algumas coisas assim, mas a maioria das coisas eu aprendi apenas olhando. Eu sempre vi eles executando algumas coisas, viradas, levadas, e eu sempre fazia em casa e tal. Já fui xingado demais pela minha mãe, né? Porque quem baterista sabe que fica tocando nas panelinhas lá, nas latinhas de tintas, e sabe como é que funcionam essas coisas. Quando eu tive a minha primeira aula de verdade, foi com um amigo meu. Ainda foi por acaso essa aula, porque eu tinha comprado alguns ingressos para ir pro show da Oficina G3, e eu não pude ir. Aí eu fiz um negócio com esse meu amigo, eu falei assim, cara, eu te dou uns ingressos, e você me dá uns 3 meses de aula de batera. Aí foi quando eu comecei a me introduzir mais a fundo, em questão de técnica, de levada. E como eu sempre gostei do rock and roll, eu aprendi bastante a técnica de pedal duplo, rudimentos, essas coisas. Onde que eu aprendi também não ser um baterista engessado, né? Porque, cara, um baterista engessado é feio demais, mano. Foi assim que eu fui crescendo na música. Depois dessas aulas, eu sempre estudei o que eu aprendi com ele. E até hoje eu aplico em algumas músicas da banda. Até mesmo em casa eu estudo bastante essas técnicas, procuro também na internet algumas coisas. E a bateria e a música hoje é uma coisa que eu quero viver. E a música é nossa, velho. Alta voz na casa. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal e ativar o sininho aí. O sininho que tá aparecendo aí no celular de vocês e no computador de vocês. Pra sempre quando a gente postar algum vídeo novo, aparecer a notificação aí pra você. Entre no nosso Facebook, Alta Voz Rock. Entra no nosso Instagram, Alta Voz Oficial com 2 Fs. Porque tem muita coisa pra você curtir, compartilhar e divulgar com seus amigos. Beleza? Alta Voz na casa e vamos que vamos. Entra no nosso Instagram, Alta Voz Oficial com 2 Fs. Entra no nosso Instagram, Alta Voz Oficial com 2 Fs. Olha aí, olha o tiozinho aí. Estou aqui com meu amigo tiozinho Undervision. Eu gostaria de fazer o seguinte, pessoal. Vocês aprendam como nunca se estacionar no carro. O pessoal não sabe estacionar. Olha quanto espaço sobrando ali. Ali caberia 4 carros se estacionasse. Se estacionasse direito. Então eu queria fazer um pedido pro pessoal aí que tem vindo no Toronto. Estaciona o carro direito, mano. Tá? Colabora aí com o bem-estar da sociedade. Obrigado. É, e alta voz do pai. Calma aí, mano. Queria agradecer aí a sua prefeitura de Pirituba aí. Grande Michel Temer que tem nos apoiado, que tem nos patrocinado. Dória, meu corta aí. Dória. Obrigado, João Dória aí. Obrigado, Dória. Oi. Cidade linda, cidade limpa. O João Dória, obrigado. Cidade limpa. Acelera São Paulo. Obrigado. Vai, velho, vai, velho, vai, velho. Aê! Alta voz na rádio, alta voz na rádio. Eu acho que essa... Essa questão de humildade, eu acho que... Humildade...